Boa noite. Hoje é um dia especial. É o dia que Adriana e Marcos completam 16 anos de casados. E desse relacionamento amoroso que Deus uniu, nasceu Ruth Ellen, que próximo ano ela faz 15 anos. Eu dedico para eles Cantares de Salomão 8:7 e 1 Coríntios 13. E aquela canção, O Amor é uma Fogueira. O amor é uma fogueira, é fogo que ateia na candeia dos corações. É o sentimento mais profundo, mais bonito neste mundo. É o amor. O amor nos faz acreditar, nos dá força para lutar, faz da gente um vencedor. Pois onde existe amor, não há guerra, não há dor. Só o amor é capaz de unir os corações. Só o amor pode tudo. Só o amor faz a gente ser feliz. Só o amor nos faz andar pra frente. Deus abençoe vocês. Amo vocês em Cristo Jesus. Agora eu vou ler o livro Como Controlar e Vencer a Ansiedade. Padre Adriano Zandonar falou comigo. Sempre tem me falado no meu coração as palavras desse padre sobre ansiedade. Procure cuidar bem do seu momento antes de dormir. Este é um ponto essencial. Evite ações que levam à agitação, à preocupação e ao desgaste em seu momento anterior ao sono. Nem sempre podemos prever o que pode acontecer por conta de dormir, mas naquilo que depende de nós, devemos fazer bem feito. Procure conversar assunto mais sério fora do horário de ir para a cama. Tente pôr um freio mental em pensamentos de tomada de decisão em momento de relaxamento, como o momento que precede a ida para a cama. Procurar mudar todas as coisas da vida dentro de sua cabeça na hora de ir dormir só gera ansiedade e prejudicará a qualidade do seu sono. Por isso, cuide bem deste momento e procure ir se desligando aos poucos. Esta é, em meu ponto de vista, a atitude mais importante a ser aqui desenvolvida. A oração, além de ser um fantástico momento de diálogo e interação com Deus, é um verdadeiro calmante para a alma e, por isso, um remédio muitíssimo eficaz, através do qual podemos controlar a ansiedade. Amém? Se inscreva no meu canal. Tchau! Boa noite. Procure cuidar bem do seu momento antes de dormir. Este é um ponto essencial. Evite ações que